Corretto? Está ligado. Minhas senhoras e meus senhores, em nome da Incrível Beleza, queremos agradecer a vossa presença aqui hoje nesta festividade, festividade que estava integrada nas comemorações do nosso aniversário. Era para ser realizada em outubro, não foi feito nessa altura, por motivos técnicos, mas resolvemos fazê-lo hoje. Ao nosso bem e por bem, e assim nós prolongamos o nosso aniversário até dezembro, que irá culminar agora com o almoço com a fraternização que teremos no dia 11 na nossa sede social. E aí sim teremos que encerrar as comemorações dos 173 anos da Incrível Beleza. A gentinha que é responsável do nosso teatro, comprometeu-me, desculpe, ter duas intervenções esta noite. E eu fiquei um bocado baralhado. Mas porque sou responsável, prometi que sim, senhor, iria ter duas intervenções. E construí umas quadras de exaltação à Incrível Beleza, à nossa coletividade, quadras essas, umas singelas quadras, que terei a oportunidade de as ler para vós na segunda intervenção que eu vou ter. E fiquei um bocado conflito porque nunca tive jeito para cantar. E como não tive jeito para cantar, disse-lhe ela, mas o que é que eu vou fazer? Olha, vou tomar a nota, duas anotas, derraste-se. E como não sei cantar, meus senhores, entendi que deveria fazer outra coisa qualquer. E então é assim. Meus senhores, vou recitar. Cá para mim, quando recito, tenho um costume esquisito. Gosto sempre de avisar. Não vá alguém querer se ir embora. Já disse e repito agora. Meus senhores, vou recitar. Passem todos muito bem, desculpa-me esta demora, mas eu tenho esta mania. Meus senhores, vou recitar. É meu último aviso agora. Com quem então não sai ninguém? Pois então, vou-me embora. Mas para que foi esta chamada? Sempre querem que eu recite, mas que estranho o pedido. E que valente pensada. Meus senhores, podem sair, que eu hoje não tenho nada.